Tá pensando em decorar? Pense em Mota Prime Decorações, uma opção maravilhosa para você aqui em Guarulhos, com uma variedade muito grande, hein, para deixar a sua casa cada vez mais bonita e confortável. Gente, tem tapetes, cortinas, persianas, almofadas, prontas, sob medida, tudo como você busca para fazer a decoração do jeito que você sempre quis. E a variedade de papéis de parede é muito grande. Olha só, tudo isso aqui são álbuns com opções. Esse daqui, por exemplo, é para quarto de criança. Olha só que legal, para opção infantil. Lembrando que aqui, ó, ele acende no escuro. Gente, olha quanta variedade e quantas opções que tem hoje em dia para você. Esse daqui também é uma opção mais clássica. Você pode colocar onde você preferir. É uma coisa muito pessoal, né? O seu gosto, com certeza, é o que mais conta. Com uma variedade dessa, olha quantas opções. Olha só quanta variedade em cores, tons, desenhos. Tudo para deixar o seu ambiente à sua cara. Olha esse daqui, que novidade, coisa linda. É a Mica. Olha, muita variedade. Então aproveita, vem para cá para você ver tudo isso pessoalmente aqui na Mota Prime Decoração. O endereço para você poder vir até aqui, é Avenida Salgado Filho, número 1606, no Santa Mena. O telefone é 4970-7878. Mota Prime Decoração. Vem para cá.